Gucci precisa de ir abrindo isso tudo. Sim. Beleza, mano, valeu. Quem é tu? Por que que sua cara parece brava? Ei, cara do bacon, onde a gente tá? Todos vocês, a bateria na minha mão, vão participar do meu show chamado Bacon's Battle Show. Não me diz que isso é um objeto show. Tá, agora formem 4 times de 4, beleza? Já que nós dois morremos pro remote, bora ficar no mesmo time. Beleza. Melete, qual o seu número favorito? 8, claro. É, a gente tá deft novamente no time. E Sharp, quer ser meu amigo? Beleza. Ei, Remote, quer entrar no meu time? Ok. Mesa Strawberry Milk pode entrar também. O mais o melhor, claro que sim. Ah, tipo, Alun, você pode entrar no meu time, por favor? Ou o Acorn quer entrar no nosso time? Quero. Ei, você gostaria de entrar no meu time? Perfume, você é o competidor mais legal daqui. Entra no meu time. Eu não tenho time, então tá bom. Só falta mais 2 membros. Seu primeiro desafio é esconde-esconde. Remote, não tem espaço suficiente aqui. Quando se que é lucky? In Windows 8. Jimmy, segura aí. A gente vai pra lua. Já passou 3 minutos e a gente não tem lugar pra se esconder. Vamos ter que ir no do Tangerine. Tangerine! Né, eu tava aqui faz tempo. Balloon, leva a gente pro céu. Não, porque senão eu vou ter que deixar o meu ar sair de mim. Beleza, então você fica pra eliminação. Vamos lá, gente. Onde será que os times estão escondidos? Beleza, estamos no espaço, agora posso soltar a minha mão. Falando nisso, Balloon, você não precisava salvar a gente. Water, Proxy Investigation, TV Requick, Fuel and Brody Federum Tremblin. Tu achou que deveríamos sortir de. Mas não tem TV. Cam de Siso. Era uma TV! Gente, se acalmem! Não? O carzinho ruim, viu? Ei, Jocko, meu, qual que é o seu número favorito? 4. Eles não vão levar a gente pra casa.